Ah, vamos lá. Então, queridos, depois nós vamos voltar para a apresentação, mas agora nós vamos ficar com a nossa querida, como eu disse, nossa papa da adoção no Brasil, Lídia Weber. Lídia, é com você. Vou até ficar quietinha aqui, desligar meu microfone. E aí eu peço que todos desliguem o microfone também, para evitar ruídos de áudio e a gente poder absorver ao máximo a fala da Lídia, tá bom? Seja bem-vinda, minha querida. Então vamos lá. Todos estão Peraí. enxergando na sua tela a minha apresentação? Sim? Sim, estamos vendo. Ótimo. Então, se alguém quiser fazer pergunta durante a apresentação também, não tem problema, não. Só fala para a Bárbara lá, ergue a mão e a Bárbara pode me. Porque eu não consigo ler o que vocês mandam nas mensagens, mas se alguém quiser fazer pergunta durante, não tem problema. Pode Acena lá colocar no para a Bárbara. bate-papo, no chat do bate-papo, tá bom? Que a gente depois passa para a Lídia. Ou depois, na mesma hora, a Bárbara pode fazer para mim. Então, vamos falar. Eu agradeço mais uma vez. A papa da adoção é a Bárbara aqui, não? E tanta gente, né? Eu estudo esse tema desde 1989 e tento aprender mais com vocês. Toda vez que eu falo com as pessoas, eu aprendo mais sobre o tema. E eu queria falar então sobre alguns aspectos psicológicos da adoção. E depois eu espero falar para vocês, depois, numa próxima vez, sobre educação de filhos, que também é um tema bonito. Então eu estou sempre disponível, viu, Bárbara? Eu gosto de participar, eu agradeço, inclusive, de poder participar junto com vocês. Eu sempre digo que a gente pode ter três tipos de vida. A gente pode ter uma vida de prazeres, em que eu tenho tudo que eu quero, eu compro carros, compro joia, compro isso. Eu posso ter uma boa vida, em que eu faço o meu trabalho bonito, em que eu me esforço para lutar, e eu posso ter uma vida com significado, onde eu posso ajudar um pouco outras pessoas, né? E é isso que a gente precisa fazer. E nesse momento de pandemia, nada melhor do que saber que nós somos um só, uma só humanidade. Então vamos lá, espero que eu possa contribuir com algumas coisas que eu venho estudando durante esse tempo. Como adotar com carinho, né? Olha. Eu quero falar para vocês um pouco sobre família em geral, sobre abandono e adoção no mundo, sobre dados de pesquisa onde acontecem alguns problemas, sobre dados sobre devoluções, sobre particularidade das famílias por adoção. E o que que os filhos por adoção gostariam que seus pais soubessem, né? São várias questões em que a gente trata sobre essa questão da família. O que é família, na verdade? Por que que vocês querem uma família? A família, quem que vocês acham que é a sua família? Pai, mãe, irmão, amigo de infância, quem sabe a família, o vizinho que ajuda você a todo momento. Na verdade, família é um dos conceitos mais difíceis da ciência. Na visão tradicional, a família nuclear, papai, mamãe, filhinho, é a correta. E todas as outras são desviantes. Veio um grande pesquisador chamado Petzold, um alemão, que trouxe a visão ecopsicológica de família. Né? E ele coloca 14 variáveis, veja, que compõem, que quando combinados entre si, aquele 14 vezes 14, uma combinação matemática, é possível de a gente ter 196 tipos de famílias diferentes. Então, não é mais só mamãe, papai e filhinho, às vezes é duas mamães, às vezes é dois papais, às vezes é uma mulher sozinha, às vezes são os avós cuidando das crianças, às vezes o tio cuida da criança, o que a gente chama de circulação de crianças. Então, isso é importante a gente entender e o mundo inteiro entender que nós somos diferentes, né? E as famílias podem ser muito diferentes entre si, mas o que perpassa na família são relacionamentos. Então, é o que a gente chama de família pós-moderna, não importa o tipo,
importam as relações e os sentimentos nutridos pelos membros. Isso que faz uma família. Então, não basta ser família. Quando eu trato de educação de filhos, de fato, a gente coloca que família pode ser tanto um comportamento, um fator de proteção, quanto um fator de risco. Então, nós queremos trabalhar com sentimentos bons, positivos da família. Porque nosso ser humano é denominado um ser de afeto. Nós somos fruto e fonte de afeto para os outros. Esse é o que nos faz humanos. Toda a nossa história da humanidade traduz isso. E a adoção? O que é adoção, na verdade? A gente sabe que é a criação jurídica de um laço de filiação entre duas pessoas ou mais, que vem do latim, acolher. E eu venho de uma família também diferente. Eu venho de uma família onde eu tenho dois pais e duas mães, porque quando eu nasci, meus pais eram imigrantes ucranianos, vieram lá fugidos do comunismo. E quando eu nasci, minha família teve um problema, eles já tinham mais outros dois filhos, e meus tios se colocaram para cuidar de mim por um tempo. E ficaram cuidando durante muito tempo, e tanto que eu chamava, minha tia ainda é a única viva, com 98 anos, e eu chamava meu tio e minha tia de mãe e de pai, só que em ucraniano, e chamava meu pai e minha mãe de mãe e de pai em português. E tranquilamente convivia com os dois. E quando eu comecei a estudar adoção, eu fiquei pensando, nossa, como que é a palavra adoção em ucraniano? E é muito bonita, é usenovete em ucraniano. E a tradução de usenovete é transformar alguém em filho. É bonito, é um termo só que significa que justamente você tem alguém, você tem uma criança, um adolescente, e você vai transformar em filho. É bonito porque remete a toda outra concepção da ciência. Amor é conquistado, gente. Amor não vem pelo sangue, não vem pela genética, não vem só porque nasceu. Amor é no dia a dia, é no olho, é na cumplicidade, é no trabalho que você tem. A ciência chama isso de investimento parental. É um termo bonito também. Se você decidiu ser pai, ser mãe, você vai ter que investir. Investir em especial o seu sentimento, o seu afeto. Você conquista o outro. Nós sabemos disso. Rapidamente, como que é o abandono e a adoção na história da humanidade? É uma história longa e complexa que estão nos meus livros, mas a gente sabe que o abandono, a entrega ou a doação, depende do termo que se usa, de bebês ou de filhos, existe desde o princípio dos tempos. Sempre existiu famílias que não quiseram ou não puderam cuidar dos seus filhos. Desde o princípio da história dos tempos, nós sabemos disso. A criança, durante muito tempo na história da humanidade, tinha pouco valor. É uma história triste. Nós sabemos, vocês já viram em filmes, um modelo chamado Etkitinai, que quando nascia um bebê lá na Roma, na Grécia Antiga, ele era levado, em especial para o seu pai, porque era o pátrio poder. É. E se o pai olhava, se gostava daquela criança, ele fazia um positivo e ela era levada para ser educada. Mas se ele não gostasse por alguma maneira, de alguma forma, ela era exposta, ela colocada em exposição, na rua, colocada para fora. A exposição e o infanticídio de crianças, gente, existiu até o final da Idade Média. Até 1500. Isso é terrível, porque a criança era assim, fica longe, não se valorizava a infância. Quando a gente lê livros de história, a gente consegue entender. Por outro lado, o ser humano pode ser do mais perverso ao mais sublime. A adoção existe desde o princípio dos tempos. Então, desde sempre existiram também pessoas que quiseram
criar e amar uma criança que não era sua genética. A adoção na antiguidade está repleta de mitos, lendas. Moisés, o filho das águas. Otávio, adotado por Júlio César. Hércules, o filho de Zeus. Rômulo e Rêmulo. Ben-Hur, tem um filme no Netflix, quem está aí na quarentena. A versão antiga, que eu adoro, com Charlton Heston, antiquíssima. E o Ben-Hur moderno, que conta a história bonita. E que a gente vê que naquela época, na verdade, a adoção servia simplesmente como o que eles chamavam de perpetuar o culto doméstico. O pater familias. Era o pai que mandava em tudo. E atendia mais a política e a religião do que a família. Isso é mostrado no filme Ben-Hur, em que ele adota um homem já adulto, porque ele não tinha para quem passar os seus bens. Isso demorou para ser mudado com o passar dos tempos. Vocês vejam que na Idade Média, o abandono e a adoção existiram também, mas existia, como eu já falei, uma tolerância ao infanticídio e o abandono. Mas também começaram a existir tutores que se encarregavam desses órfãos expostos, cuja família não quis ou não pôde criar. Na modernidade, quando a gente pensa na Idade Moderna e começou a se pensar em proteção à criança, se criaram o quê? Instituições. A primeira foi o Hôpital des Enfants Trouvés, chamado Roda dos Expostos. Então, era uma forma anônima de abandonar uma criança. Era um circuito, né, que girava, as pessoas iam lá, colocavam o seu bebê ali dentro, giravam e ela entrava, essa criança entrava para o asilo. A gente sabe que a maioria dessas crianças também não sobreviviam. Porque eu acabei de falar para vocês, nós somos frutos e fonte de afeto. E de sentimento, a gente se tornou ser humano pela família. Então, nós precisamos ter contatos íntimos, nós precisamos ter afeto. É isso que nos tornou humanos. É bonita a nossa história da evolução das espécies. Enfim. Nesse abandono e da adoção na história da humanidade, eu pergunto para vocês, como será o abandono e a adoção em outras culturas que a gente tem menos contato? Às vezes a gente sempre pensa o que está perto da gente, mas e outras culturas diferentes? É interessante a gente refletir. Por exemplo, na Polinésia Francesa, a adoção ela é considerada uma regra da sociedade. Ela é comum e generalizada, não existem basicamente crianças abandonadas, porque se tem alguém, uma criança abandonada, já tem outra pessoa que acolhe essa criança. Às vezes é a coexistência de duas famílias, assim como eu, meus pais e meus tios, sabe de onde veio e sabe que aqueles foram seus genitores e agora... Já tá aí para pegar? É biológico. Alguém está com o microfone aberto. No Havaí, por exemplo, também a adoção é comum, é uma construção social. A última rainha, ainda antes de ser um estado americano, foi adotada. E a adoção para eles é bonito porque não é resposta a uma crise, mas reflete generosidade e amor. E até hoje existem muitas adoções no Havaí. Para eles, o parentesco é cultural e não natural, ou seja, não é biológico. Eu tenho que ter cumplicidade, eu tenho que construir a minha relação de afeto com outra pessoa. Na África, também é interessante, existe uma diferença da adoção entre a África muçulmana e não muçulmana. Na África, muçulmana é a única religião que não aceita realmente a adoção. Então, eles dizem no Alcorão, de vossos filhos adotivos, Alá não fará vossos filhos. Eu já tive a oportunidade de fazer uma palestra, convidada no congresso de adoção,
no Marrocos, que é uma religião muçulmana, e realmente eles têm os abrigos lotados de crianças pequenas. Quando alguém quer cuidar de uma criança, a criança não faz parte da família, não recebe herança, não tem o nome da família, enfim, é muito difícil. E os abrigos repletos de crianças, desde bebês. Na África não muçulmana, também é bonito, é diferente. A criança lá não pertence à família, mas a uma linhagem. Então, é mais longo o processo. Toda a comunidade espera por um bebê e vibra com o nascimento de um bebê. Como existe também muita pobreza em diferentes países desse continente, existe o que se chama circulação de criança, que, novamente, é o processo que eu vivi com a minha família. Então, uma família não pode ou não quer, por um momento, cuidar do seu filho, e outro assume, né, de preferência da família, assume esse cuidado. Isso no Brasil existe um monte também, em classes mais vulneráveis, né? O que se chama, chama o tio, chama o avô para cuidar e ajuda nesse sentido. Na África também existe o que se chama de coexistência das famílias. Eu sei de onde eu vim e onde eu estou, sem segredo da adoção. É bonito. É mais ou menos como a adoção aberta dos americanos. Lá existe adoção fechada, onde não se sabe, e adoção aberta, onde todos se conhecem. Abandono e adoção no Brasil tem uma longa história, né? Ainda nós temos, as estatísticas são complicadas, né? A gente sempre sabe, aparece algum número diferente, até o ano passado aparecia 47 mil crianças nos abrigos, agora recentemente apareceu um dado que eu não sei direito de onde que veio, que são 33 mil crianças. Desapareceram quase 20 mil crianças, não sei de onde, mas enfim, é complicado, nós não podemos mostrar as crianças ainda, mas já mudou muito em certo sentido. Como eu disse, eu comecei a pesquisar isso em 1989 e existiam, na época, se falava em 500 mil crianças. Eu e uma colega, Lúcia, a gente fez um primeiro livro chamado Filhos da Solidão, Institucionalização, Abandono e Adoção, onde nós fizemos, acho que foi uma primeira pesquisa do Brasil nos abrigos. E a situação era tenebrosa. A gente ia para ver os registros das crianças e não existia, às vezes, nem uma certidão de nascimento daquela criança. Não sabia quanto tempo ela estava lá. Então, mudou muito durante esses 30 anos. E mudou, e eu já vos digo, pelos grupos de apoio à adoção, do qual eu sou fã. Hoje são quase 190 grupos de apoio à adoção. É um movimento único no mundo. Não existe em outro lugar do mundo tantos voluntários. Veja a Bárbara aí trabalhando toda semana, ela não precisava fazer isso. E o Sávio, e todos esses 190 grupos de apoio voluntários para estar com vocês aqui preparando adotantes no pós-adoção. É um movimento lindo e eu tenho absoluta certeza nessa história intensa e de mudanças que houveram tanto nas leis quanto nos abrigos, nas casas lares, foi devido a esse movimento de grupos de apoio à adoção. A nossa história da adoção começou com o que a gente chama de implantação do modelo, no modelo português, das Santas Casas de Misericórdia, que eram as rodas dos expostos da época. Então, se alguém não podia, né, e se tinha aquela imagem tenebrosa também, que pessoas pobres não podem cuidar dos seus filhos, não conseguem, então se abandonava muito naquela época. Existia, às vezes, uma internação por curto período, lá no começo da nossa, desse modelo português, e existia famílias beneméritas que criavam crianças como agregadas. Por que que esse beneméritas está entre aspas? Porque foi justamente nessa época que surgiu as crianças criadas. Então, não queriam adotar, mas queriam uma criança
que crescesse e que servisse de doméstica na sua casa. Foi também um modelo terrível. Né? Nós temos uma história complicada. Veja que essa roda dos expostos da Santa Casa de Misericórdia de São Paulo, Brasil. Um tema difícil para a gente falar é a devolução e quebra de vínculos afetivos. Por que que eu vou falar isso para adotantes? Porque é importante se refletir muito, realmente, quem pensa em adoção, muito. E a gente vê histórias que são histórias muito tristes, que não precisavam ter acontecido, porque nós estamos machucando mais uma vez crianças. Será que são expectativas incorretas dos adotantes? Será que são adotantes que às vezes não conseguem participar de grupos de apoio? Não pensa que é simples, não. Uma vez eu fui fazer uma palestra lá no Amapá, e para eles fazerem, às vezes, uma preparação, o próprio juizado em cidades diferentes, eles tinham que viajar durante 8 horas numa estradinha lá de terra, de chão, para chegar, às vezes, numa outra cidade. Então, agora, nesse momento online, a gente sabe que online não é o melhor, né? Não, a gente sabe, eu não consigo ver o olho no olho de vocês, não consigo ver a emoção ou a surpresa, mas é o que é possível e isso vai continuar, né? Mesmo depois. Então, eu vou contar algumas histórias que foram me contadas por juízes sobre devolução. Às vezes, devolução depois da adoção concluída, o que teoricamente não deve, não pode acontecer, não existe devolução, mas mesmo assim, às vezes, acontece, porque o que o juiz vai fazer quando vem os pais e diz, eu não quero mais a criança? Complicado, né? A devolução de cravo, 5 anos, foi adotado com 18 meses por um casal que tinha uma filha adolescente. Quando ele tinha 5 anos, veio a denúncia da escola de maus tratos. A filha biológica disse que a vida dela ficou um inferno depois da adoção. A mãe disse, a gente tenta gostar dele, mas ele não colabora. Imagine que usa o shampoo da irmã e a minha ainda derruba. E foi devolvido com 5 anos de idade. Aqui e em outros casos, o Ministério Público entra com indenização de danos morais e ele já está se aproximando de outra família. Devolução de Rosa, 7 anos. Adotada aos 7 anos por um casal sem filhos. Depois de alguns meses de convivência, a mãe veio devolvê-la porque ela ficava muito apegada com o marido e não dava certo, dizia a mãe. Pode? A devolução de Camélia, 4 anos, adotada bebê por um casal sem filhos. Aos 4 anos, vieram devolvê-la porque tinha incompatibilidade de gêneros. A devolução de Amor Perfeito, 4 anos, havia sido muito maltratado pela mãe e pelo irmão biológicos. Adotado por um casal que tinha 2 filhas adolescentes. Depois de meses de convivência, a mãe veio devolvê-lo. Esse menino não desgruda de mim, fica o dia inteiro colado em mim e tudo ele quer chamar atenção e minhas filhas têm ciúmes. Esse foi o motivo. A devolução de Hortência, 5 meses. Bebezinha foi adotada por um casal de outra cidade. Devolveram porque o teste de HIV deu positivo. A devolução de Jacinto e Narciso, 7 e 9 anos, adotados por uma moça solteira que tinha como maior sonho ser mãe. E no estágio de convivência, a moça encontrou um namorado. Depois de meses, chegou a denúncia à vara de maus tratos às crianças pelo namorado. E ela disse, nossa, eu não aguento mais ver o sofrimento das crianças, então é melhor devolvê-las. Nem pensou em trocar o namorado. A devolução de Lírio foi adotado aos 6 anos, depois de 4 anos no abrigo. Depois de 2 meses, foi devolvido, porque ele chorava de saudades do abrigo.
Claro que vai chorar, se passou anos no abrigo. Nós vamos ver daqui a pouco algumas questões das crianças. Essa devolução de quebra de vínculos afetivos é uma das coisas terríveis. A gente sabe disso. Quando aquele namorado não te ligava, quando o teu pai esqueceu que é teu aniversário, quando você esqueceu, isso é vínculo. Isso é vínculo. Nós somos definidos como seres biologicamente culturais. O ser humano fica indefeso se sozinho. Nós precisamos do outro. Nós precisamos de vínculos afetivos. Nós não seremos seres humanos sem vínculos. E a cada rompimento de vínculo, dói. A cada rompimento traz marcas. E a filiação adotiva, veja, hoje já faz tempo, é chamada de adoção moderna, um autor chamado Pilot, e é um longo caminho entre a adoção antiga, que era procurar um bebê para uma família infértil, e a adoção moderna, que na verdade é o oposto, é encontrar uma família para uma criança, como a razão da adoção. A criança que está lá, nesses abrigos, abrigos que não existem mais em países desenvolvidos, é proibido, existem leis que dizem que não pode entrar em abrigo com menos de 3 anos, porque nós somos seres de afeto, nós precisamos de vínculo. É o direito de ser filho. É isso que a gente procura hoje na adoção. E hoje as crianças não são apenas protegidas pelo direito, elas são também titulares de direitos juridicamente protegidos. E aí a gente tem que falar um pouquinho de motivação, sonhos e expectativas dos adotantes. Um dos principais motivos para a adoção de uma criança no Brasil é infertilidade ou esterilidade. E isso dói. As pessoas que passam por isso ficam pensando, será que eu não sou digno? Se é Deus que dá os filhos, por que que ele não deu para mim? Eu sou incapaz, eu não sou homem suficiente, mulher suficiente, abala toda a masculinidade, a feminilidade. E a adoção por infertilidade traz uma série de questões que os adotantes que passam por isso precisam refletir antes da adoção. A infertilidade produz impedimento de realização, ou seja, impede o filho. E isso gera emoções de raiva, de tristeza, de culpa. A exposição frequente a bebês, mães, famílias, gera inveja. Como disse uma mãe, eu não conseguia ver uma mãe embalando um bebê que eu já começava a chorar. A adoção por infertilidade traz um monte de fatores negativos, sociais, religiosos, culturais, e traz sentimento de culpa. Eu me sentia culpada porque eu não conseguia engravidar. Por que comigo? Adoção por infertilidade apresenta um fato negativo ao companheiro fértil. Às vezes, a mulher é infértil, o marido é fértil, ou o contrário, e o outro que é fértil tem que optar pela renúncia. E isso tem que ser pensado, como disse essa mulher. Meu marido ficou triste quando descobrimos que eu tinha dificuldade para engravidar, e até tentamos a fertilização in vitro com óvulo de doadora, pelo biológico, né? A adoção por infertilidade traz uma, às vezes, ou por esterilidade, que é garantido que não pode ter filhos, é um total, é a incapacidade, é um fator negativo a cada vez, a cada exame. A cada exame é uma frustração terrível, como disse essa. Eu tive 3 abortos e sempre era como se um pedaço da gente estivesse indo embora. Por que que eu falo de tanto de infertilidade? Porque é um grande motivo ainda, ele é um motivo justo, só que eu preciso resolver esse problema da infertilidade antes.
Às vezes tem que passar pelo luto, que eu não posso ter filhos, porque eu não posso pensar que a criança vai resolver o problema da infertilidade ou da esterilidade, uma outra criança. Não vai, isso não pode. Você tem que resolver antes. É o que a psicologia chama, eu preciso passar pelo luto de alguma coisa que eu perdi, que é muito negativo. Há pessoas ainda hoje, no senso comum, pelas pesquisas que a gente já fez, que dizem, ah, eu vou adotar porque eu sei de um caso que a pessoa adotou e daí logo, quase logo em seguida ela engravidou. Isso estatisticamente não é verdadeiro, pode acontecer, claro, mas é raríssimo e é ofensivo pensar que você quer adotar porque isso vai te levar à gravidez. Então, o que a gente fala nas preparações é a infertilidade, a esterilidade traz culpa, traz vergonha, traz tristeza, traz frustração. E eu preciso resolver isso antes. Eu preciso me preparar, às vezes ter aconselhamento psicológico para fazer o luto e depois eu posso partir para a adoção. Tem que passar pelo luto. As pessoas, na verdade, têm que adotar porque querem ser pais de uma criança. Ponto final. Podem já ter filhos biológicos, podem ter outro ou não. Mas essa é e deve ser a verdadeira motivação. Então, isso os grupos de preparação sabem que precisam trabalhar com cuidado isso. Toda a decisão de adotar traz o que a psicologia chama de um conflito aproximação-esquiva. Por um lado, aproximação, eu vou ser pai e mãe, puxa, legal, bacana. Por outro lado, traz a esquiva, eu tenho medo, porque eu não sei o que vai ser, eu não sei quem é essa criança, eu não sei como é que é a reação. Então, vamos ver algumas questões que a decisão de adotar traz. Ela pode trazer, ao você adotar, aprovação ou desaprovação social, porque tem gente de todos os tipos, né? As pessoas me dizem, vocês merecem o céu por terem adotado essa criança tão diferente. E algumas pessoas me elogiam, mas em seguida dizem, nossa, que loucura que você fez. Então tem que saber lidar com o outro, isso é se preparar. Quando eu digo tem que saber, tudo isso é preparação. Ninguém nasce sabendo essas coisas, ninguém nasce sabendo ser pai e mãe biológicos também. Aliás, precisa estudar muito para saber educar um filho. Hoje a gente sabe. A decisão de adotar traz a questão final, ser mãe e ser pai. E o que diz aqui uma mãe? Cansamos de tantos tratamentos e a adoção surgiu como outra forma natural de construirmos nossa família. Queríamos apenas ser pais e termos nossos filhos. Às vezes alguém nos fala, nossa, que maravilha que vocês fizeram, vão ganhar o céu pela boa ação. O céu nós já ganhamos quando recebemos nossa filha. Será tão difícil as pessoas verem a simplicidade disso? Apenas pais e filha, só isso. E aqui novamente um movimento de grupos de apoio, que faz caminhadas, que comemora o dia da adoção, que faz festas, que fala, que vai em programas de TV e fala sobre isso, porque nós precisamos educar todos. Não só aqueles que querem adotar, todos sobre adoção. A decisão de adotar elimina sentimentos negativos. Eu sentia muita raiva de não poder ter um filho, porque eu, mas depois da adoção, isso acabou. E porque fez, trabalhou isso antes, né? Eu sentia uma tristeza e certa inveja quando via as mães passeando com seus filhinhos pelas ruas. Agora também fico passeando e fico toda orgulhosa da minha filha. Nós vimos devoluções terríveis ou devoluções pós-adoção ou ainda no estágio de convivência. E aí a gente tem que pensar, e quem não devolve? O que tem de diferente? Mesmo quando vem uma criança difícil, que a gente sabe que pode acontecer. Na verdade, quem não devolve, isso por pesquisas que nós já fizemos, tem uma história de vida
favorável à empatia com a criança. Então, eu sei o que o outro sente. Eu tenho mais do que empatia. É o que hoje a psicologia chama de compaixão. É mais empatia e eu saber o que o outro sente. E, às vezes, eu sentar e chorar junto. Compaixão é eu saber o que ele sente. Mas, cognitivamente, eu ser capaz de ajudá-lo. São as pessoas centradas nos filhos. A vida é centrada, não que só façam isso, que vão ser só mãe e pai, mas é centrada nos filhos. Isso é bonito. E lutam pelos direitos humanos e dos filhos. Boas adoções são bonitas, porque esses fazem parte, vão fazer parte depois dos voluntários, dos grupos de apoio, das caminhadas, dos programas de TV, e participam desses grupos de apoio. Quem não devolve são pessoas que são satisfeitas com pequenos avanços dos filhos e não ficam imaginando que vai ser o astronauta que vai mudar o mundo. Os filhos são pequenos, não são perfeitos, não têm expectativas irreais. Eu quero um filho, eu quero ser pai, eu quero ser mãe. Isso é a principal questão. Tem apoio externo, porque a gente precisa de ajuda em todos os momentos da nossa vida, né? E às vezes adotam uma criança com problemas, como esse casal, uma criança com paralisia cerebral, outra que tem só um pedaço de um braço. Uma criança com problemas, é uma pesquisa que eu também estou fazendo, pessoas que optaram por crianças com problemas de saúde, permite uma nova perspectiva de vida. A gente está vendo que a vida é mais complexa do que a gente imagina, que as coisas que mais nos trazem felicidade são o afeto, são os relacionamentos. Então, para que investir tanto em outras tantas coisas? Quem não devolve, incentiva a autonomia dos seus filhos. Tem gratidão pela vida. O tempo todo, nós temos coisas pequenas e grandes e eu tenho que fazer essa gratidão. E uma coisa que a psicologia positiva nos ensina, fazer um diário da gratidão. E eu digo para vocês, comecem o seu diário da gratidão. Você tem que ter um caderninho e todo dia, antes de dormir, você tem que escrever pelo menos 3 coisas pelas quais você é grato naquele dia. Pode ser assistir uma palestra bacana, pode ser ouvir um passarinho cantando hoje no jardim, pode ser eu estou bem de saúde, eu tenho uma casa para ficar na quarentena. Tem boas competências e habilidades parentais, quem não devolve. Acha que nasceu assim? Não. Nós temos que trabalhar, nós temos que fazer cursos, nós temos que ler livros. Hoje, educar filho, aliás, é uma das tarefas, eu diria, mais complexa que existe. Hoje, é muito mais difícil educar o filho do que há 30, do que há 20 anos atrás. Hoje, os filhos são digitais. Hoje, as coisas mudam muito rápido. Então, a gente tem que aprender. A gente tem que saber também alguns mitos prejudiciais à identidade da família e da criança e verdades a respeito da adoção. Até para saber responder, às vezes, para as pessoas depois que se adotar. Às vezes tem pessoas que são invasivas, que falam bobagem. Nossa, você adotou essa criança e você conhece os pais verdadeiros dela? Aí você pode responder, eu conheço sim, os pais verdadeiros dela somos nós. Ah, mas os biológicos você conhece? Não muito. Tchau, tchau, agora eu tenho que ir embora. Então a gente tem que aprender a lidar com as pessoas, né? O primeiro mito diz, nossa, você nunca vai amar um filho que foi adotado como um filho biológico. A verdade, estou falando desde que a gente começou aqui, amor não é biológico. Amor se faz no dia a dia, na cumplicidade, no olho, no compromisso, no abraço, no aconchego. Amor se constrói. Como diz Rodrigo, para mim não faz diferença nenhuma ter sido adotado. E família é aquela que cuida. Mito 2 diz, você nunca terá certeza como se desenvolverá uma criança que foi adotada.
E a verdade diz absolutamente o mesmo, você pode dizer, dos filhos genéticos. Nós todos somos uma síntese da genética e ambiente. E o ambiente tem um peso muito maior, a educação que você vai dar. O mito 3 diz, se você não adotar um bebê, vai acabar com problemas. A verdade, na verdade, diz que há certos fatores que você nem pode identificar num bebê e identifica em crianças mais velhas. Crianças têm linguagem, carinho. Uma criança com um pouquinho mais de idade, ela sabe que ela está indo para uma família. O bebê não. Isso é bonito, né? Como diz a Luciene, é tão fantástico como apresentar o mundo a um bebê, é redescobri-lo junto com seu filho através da adoção tardia. Mito 4 diz, é melhor escolher a criança que se deseja. Isso pelas nossas pesquisas, a verdade diz que não. E nós comparamos pessoas que escolheram, eu quero assim, tal idade, com cachinho, com loirinho, não sei o quê, e aquelas que não escolheram e foram chamadas. E depois a gente mediu o mesmo, o quanto que elas estavam satisfeitas com a vida e com práticas educativas, e ficou igual. Por que será? Porque o ser humano é um ser de afeto, a gente se apaixona pelaquela criança e a criança pela gente. O mito 5 diz que uma criança com mais idade nunca vai considerar você um pai ou uma mãe. A verdade diz que a capacidade de vinculação de uma criança e de todas as pessoas é infinita. A gente continua com vinculações afetivas até o final da nossa vida. É infinita a nossa capacidade de amar. Tem até pesquisa de Harvard sobre isso. Um dia eu conto para vocês numa outra palestra. Como diz a Cilly, fomos conhecer as 3 irmãs, 3, 4 e 8 anos, e as levamos para passear junto com a assistente social do abrigo. Na hora do almoço, elas já nos chamavam de mãe e de pai. Não é sempre assim. A gente tem que saber que não é sempre assim. Às vezes demora. Às vezes é mágico. Tem várias histórias mágicas. Às vezes demora a intimidade e também fica mágico depois, né? O mito 6 diz que a identidade de quem foi adotado sempre será prejudicada. A nossa história, gente, é uma eterna reconstrução. A gente continua, começa, muda, faz de novo. Como diz a Dayana, foi como se eu tivesse apenas nascido na casa errada. Alguém está fazendo algum risco aqui na minha apresentação, será? Porque não sou eu. O mito 7 diz que a educação dos filhos que foram adotados é mais difícil. Essa tem pesquisas bonitas também, já artigos publicados, mostram uma pesquisa que nós comparamos adolescentes falando dos seus pais, um grupo falando de pais genéticos, outro grupo falando de pais por adoção. E o grupo de adolescentes que foram adotados percebem melhores práticas educativas dos seus pais do que os genéticos. Até o clima conjugal foi visto melhor. Por que, eu pergunto para vocês? E eu posso responder. Porque se prepararam, porque sabem que precisam estudar, porque sabem que não é fácil, porque pensaram muito sobre adotar uma criança, pensaram bastante. Às vezes os pais biológicos têm filho porque casou, têm filho porque furou a camisinha, têm filho porque os outros estão esperando que tenha. E a gente precisa pensar muito antes de ter um filho. Como diz a Larissa, tem os melhores pais do mundo. Mito 8 diz, nossa, é melhor não contar para o filho que ele foi adotado. Não. Primeiro, a gente tem que saber que curiosidade é universal. E conversar sobre o tema e sobre tudo com o seu filho melhora a autoestima dele. Fingir que uma família biológica jamais traz prejuízos sérios ao desenvolvimento. E só falar disso também traz prejuízo. É uma família interessante. A gente precisa pensar
sobre algumas questões dos filhos por adoção, que pais e terapeutas têm que ficar atentos, porque a gente precisa se preparar. As crianças, às vezes, vieram de famílias disfuncionais, ficaram algum tempo em abrigos, mesmo que tenha sido bebês, mesmo se conseguisse adotar uma criança de um ano, de um dia, ela tem uma outra história. Isso tem que ficar claro. Primeira questão que a gente tem que refletir é a questão da perda dos filhos. Eles podem sentir perda e luto por sua família de origem, mesmo que estejam felizes com a sua família atual. Pode ser em vários momentos, em estágios diferentes. Com 5 anos ela sente uma coisa, com 7 a outra. Na adolescência pode pensar em outra. Quando arruma o primeiro namorado, entra na internet, acha alguém parecido com ela. Então pode trazer. E isso a família, todas essas questões a gente fala, porque a família tem que se preparar, a família por adoção, para deixar aberto e conversar sobre isso com seus filhos. Pensa que é fácil? Claro que não. Claro que não. Até os pais biológicos têm dificuldade de conversar sobre namorado, sobre relacionamento sexual, sobre uso de camisinha e essas, mas nós podemos nos preparar. A outra questão que os filhos por adoção podem sentir em algum momento é rejeição. Eles podem se sentir rejeitados. Sim, eles foram abandonados, eles foram deixados em algum momento. E às vezes eles podem evitar situações em que se sintam rejeitados. Então eu não vou gostar muito dessa pessoa porque vai que ela me rejeite. Ou às vezes ela pode provocar outros, provoca os colegas da escola, provoca os pais por adoção, para que eles fiquem brabos, né? E assim ela valida, tá vendo? Me rejeitam mesmo. Isso é complexo. O ser humano é complexo. Às vezes precisa de aconselhamento psicológico. Então, você tem que trabalhar essa questão. Todos nós já nos sentimos rejeitados, não é? E se sente. A gente é volátil. Se alguém está assistindo uma palestra e de repente sai ali da coisa, a gente já fica pensando, nossa, não gostou, nossa, o que, que eu falei? Não é? É complicado, né? Imagine crianças que passaram por essas questões. Outra questão é culpa, vergonha. Em algum momento, sim, ela foi abandonada, ela foi deixada, ela foi... Em algum momento ela pode acreditar que existe alguma coisa errada com ela. Será que mereceram ser abandonados? Isso é... E tem que os pais saber conversar sobre isso. Não é que ela não é absolutamente é culpa dela. Não. Não é ficar jogando, isso a gente aprende depois, não é ficar jogando pedras na família de origem, porque é a família deles. Então, não é eles são os cretinos que te deixaram. Não, a gente não sabe bem o que aconteceu. Enfim. Elas podem ter questões de luto. Tudo na nossa história, na história do ser humano, tem rituais de luto. Né? Agora que são difíceis, por exemplo, com essa pandemia, que está tudo longe, mas a gente faz um ritual, a gente vai, a gente se despede. E não existe um ritual de luto para a família de origem. Então, fingir que o passado não existe é terrível, pode levar a depressão, abuso de substâncias, comportamentos agressivos. Então, às vezes, é possível fazer um ritual de luto. Às vezes, naquele dia das mães, que ela pode ficar complicado, você pode dizer, olha, você quer escrever uma carta para sua família de origem? A gente pode ir ali, a gente enterra no jardim, porque a gente não sabe onde é que está. Pode ter várias formas de lidar com essa questão. A gente precisa aprender também. Eles podem ter algumas questões de identidade, podem se sentir incompletos se não se conversa sobre aquilo. Qual é? Existe uma lacuna? Com quem que eu sou parecido? Por que que meu cabelo é assim? Por que que eu tenho outra cor de pele? Mas por que que, será que meu aniversário é nesse dia mesmo? Ou será que inventaram? Mas eu não tenho a minha certidão.
logo à noite ou cedo? Tem a questão da intimidade, que é o ser humano, é o ser de afeto, nós precisamos dessa intimidade. Se eles moraram com família de origem, se moraram algum tempo em abrigos em que tudo é coletivo, sim, eles não têm necessariamente intimidade com anos de abrigamento. Às vezes, existem ainda hoje abrigos, instituições de acolhimento, que é tudo coletivo, que não tem uma gaveta que seja daquela criança. Então, você precisa criar vínculo primeiro. Forçar o que a gente chama de apego. Né? Forçar com cuidado. Né? Vem aqui pertinho de mim, vamos assistir esse filme. Então, vários recursos que na próxima palestra eu conto para vocês. Mas a intimidade é bastante séria. Porque os pais, às vezes, se ofendem, vão lá e querem dar um abraço e beijo. E as crianças, às vezes, é igual ao adolescente, porque adolescente também não quer mais essa intimidade, seja ele biológico ou adotado. Né? E a criança se assusta e não quer, e precisa entender, ela não tem esse contato. Mas ela aprende rapidinho, viu, pelas histórias. E a gente precisa ensinar controle e regulação do comportamento que elas não tiveram. Né? Nos abrigos, às vezes, é tudo, é fácil o que eu mando, faça o que der, é esse horário para comer, esse horário para dormir, esse eu não sei bem o que eu não posso ficar brava, eu não posso ficar feliz, eu posso ficar contente. E às vezes crianças têm uma certa regressão, isso é bastante comum, né? Desde querer chupar chupeta, desde às vezes querer nascer de novo, tem várias histórias bonitas. E às vezes elas têm tanto medo de não ser amada de novo que ela se engaja em brigas com seus pais por adoção ou com outras figuras de autoridade, porque ela nunca teve controle de nada na sua vida quando ela morava em abrigo. Então, agora, às vezes ela briga, ela se engaja numa briga só para dizer, tá vendo? Eu posso ter controle sobre isso. Ser humano é complexo, né? A criança tem a sua história, você tem a sua história e todos nós precisamos de apoio, porque todos temos a nossa mochilinha com a nossa história, com as nossas questões, com a nossa insegurança. A gente tem insegurança, a gente tem medo, a gente tem frustração. Nós não somos perfeitos, nem nós, nem as crianças. Isso a gente precisa ter essa noção. A mochila de cada criança pode ser diferente e aí os pais devem se preparar, devem conhecer a sua história. Ela pode ter sido abandonada, ela pode ter tido violência doméstica, ter sido espancada, pode ter tido violência sexual na sua história, abuso emocional daqueles pais, seu cretino, não faz o que eu faço. Pode ter problemas de saúde, de malnutrição. Pode ter pais que fizeram uso de álcool ou drogas. Pode ter múltiplos motivos. Então, a gente precisa saber para lidar com cada questão dessa. Perguntas. Cada mochila, às vezes, traz o que a gente chama de gatilhos. Né? Podem ocorrer em momentos que trazem dor. Às vezes, no dia das mães dos pais, pode ser um gatilho para aquela criança ter uma questão complexa. Aniversário, às vezes é bonito, mas às vezes pode ser um gatilho. Feriados, jantares, divórcio, quando os pais se divorciam. Viagem, se é uma criança que veio de longe, de avião. Daí você quer levar ela de avião, passear. Aquilo pode ser, será que vão me levar embora de novo? Coisas que às vezes o adulto não pensa. Pedido sobre família na escola, aquelas escolas que ficam pedindo, traga uma foto da sua mãe grávida. A gente precisa educar as escolas um pouco, né? Aulas de genética e de biologia podem ser um gatilho para essa criança que pode, ou adolescente. Adolescência, o primeiro romance, as perguntas de estranhos. Pais adotivos que começam a tomar bebidas alcoólicas na frente dessa criança, que lembra como é que foi a sua história. Educação com base em punições, não pode.
Né? Enfim, tudo, veja, existem, se a gente sabe isso, o ser humano é assim, se eu me preparo, aquilo se torna mais fácil. Então, não adianta eu apenas romantizar, eu vou adotar e tudo vai se resolver na minha vida e é igual, não. Tem questões que a gente precisa se preparar. A gente precisa criar vínculo com essa criança é o adulto saber o que dizer. Coisas que você tem que falar todos os dias para esse seu filho. Eu amo você. Assim, eu gosto quando você senta e arruma o seu caderninho. Eu acredito em você. Eu acho que você vai tirar uma boa nota na próxima prova. Eu estou orgulhoso de você. Nossa, você levou o teu prato hoje na cozinha. Estou orgulhoso de você. Você deve estar orgulhoso de você também. Eu sei que você dá conta de fazer isso. Eu sou grato por você. Você é especial na minha vida. São várias coisas que a gente ensina depois na hora da educação dos filhos. E grupos de apoio são fundamentais em muitas áreas da adoção. Por quê? Porque nós já vimos, o filho tem um passado. Eu tenho que aprender com outros pais por adoção também, porque ainda existe preconceito, eu tenho que aprender como lidar, porque às vezes os pais pensam tanto nos filhos que às vezes se esquecem deles mesmo. Porque os pais por adoção foram habilitados, preparados, selecionados e existe uma forte pressão para que sejam perfeitos. Não, ninguém é perfeito. Nem nós, nem os filhos. E porque é muito bom encontrar um tempo e um lugar seguro entre iguais. Que você chegue num grupo pós-adoção e diga, olha, aconteceu um problema e outros possam te ajudar. Pais por adoção precisam de suporte. Pode existir depressão pós-adoção, como existe depressão pós-parto. É igual aquele presente que uma criança fica o ano inteiro esperando e só ganha no Natal. É a boneca que eu pedi e eu fantasiei tanto e eu quis tanto e eu fiquei fantasiando tanto que quando chega a boneca, ai, não sei se era bem isso. Então a gente precisa se preparar também e o grupo nos auxilia. Pode existir estresse pós-traumático na adoção. Às vezes a criança pode fazer rejeições repetidas, brigas excessivas e ser irritável, fazer o que a gente chama de esquiva de sentimentos, sentimento que é diferente do outro. Né? A fantasia que os pais tinham da criança e a criança real. Então, os benefícios do grupo, ele proporciona a sensação de segurança emocional. As pessoas podem revelar preocupações mais profundas. Eles vão, não, que às vezes não revelam lá no juizado. Gera pertencimento, porque ainda é uma condição não normativa, ainda é uma minoria quem adota. E é bacana encontrar entre os iguais, inclusive para os filhos, estar entre iguais e não ser minoria sempre. Expressar emoções dolorosas, examinar seu comportamento e de perda dos filhos. E as pesquisas no Brasil mostram jovens compromissados com a adoção, que participam depois de grupos. E não é, a gente diz, não é desenvolver uma identidade adotiva. Eu não gosto nem de falar filho adotivo ou filho adotado. Eu gosto de falar filho ou família por adoção. Por quê? Porque a adoção é um processo passado, já foi. Pois vira filho, é filho e pronto. O papel da comunidade, quando eu tinha um projeto de extensão em que a gente fazia uma mini palestra e oferecia gratuitamente para as escolas, né, nesse livro que a gente tinha da O Filho por Adoção, e falava naquela aula que falavam da sementinha com a sementinha, não sei o que, a gente falava, pois existe uma outra forma de filiação que se chama adoção. E mostrava e falava um pouquinho, mostrava um pequeno filme. E é bonito, porque a gente tem que preparar desde cedo as crianças. A escola é maravilhosa se fizesse mais perto isso. E o que os filhos por adoção dizem? Ó, Maria,
Se eu não tivesse sido adotada, poderia estar em um orfanato ou morando em um casebre miserável. O Roberto, não me imagino em outra situação melhor do que a que estou agora com os meus pais adotivos. A Cris diz, pai e mãe, para mim, são meus pais adotivos. A outra família me deu a vida, e isso é bom, mas é só isso. Quando eu penso em adoção, penso em mamãe e papai, diz a Rose, de 7 anos. A Letícia diz, adotar é bom, pois tem várias crianças que querem um lar. Pense que você não tem um lar e quer ter uma família. É o que as crianças querem, um lar para serem felizes como você é. Por favor, adote. As crianças querem um lar e precisam de um. Ela foi uma adoção bem tardia antes. Os filhos não querem que deles seja apenas esperado gratidão. Na verdade, é bilateral, né? Bidirecional, diz a Lili. Eu sempre me aborreci quando dos filhos por adoção só se quer saber a história, mas ninguém se preocupa em saber como ele se sente ou não, e dele só se espera a gratidão. A adoção acontece dos dois lados. Os filhos precisam adotar os pais. Eles sentem que podiam estar do outro lado, os filhos, diz a Tati. Fico pensando em todo aquele monte de crianças que ninguém quer. Nos orfanatos, as pessoas só levam as coisas e os brinquedos que não servem mais e estão quebrados. É muito triste. Tem consciência da sua história de adoção, que está ligada a uma história de abandono. Eu fui deixada em um terreno baldio, igual um cachorrinho que não se quer mais. Mas, por outro lado, eu fui encontrada por essa família maravilhosa que me adotou. O André diz, eu sou adotado com muito gosto. Meu pai e minha mãe me adoram e me cuidam com o maior carinho. Por isso, adote e seja feliz como eu. Enfim, tudo isso a gente pode entender em grupos de apoio e trabalhar com mais tranquilidade. E a gente tem que entender, os pais têm que entender, que só amor, nós estamos falando do amor desde o começo, mas só amor não é suficiente. Eu preciso ter uma capacidade, desenvolver. Por quê? Porque nenhuma criança é perfeita. Elas têm sua história passada. E nem sempre a vinculação é imediata. Cuidar com as expectativas. Filho não é boneca, tem vida própria. Nós temos que saber, os pais têm que saber que existe preconceito, racismo e ignorância no mundo. E vamos ter que saber lidar com a outra raça e etnia de nosso filho. É fundamental. Filhos que foram adotados, não passam a vida querendo encontrar seus pais genéticos, não. Aliás, é uma minoria. Às vezes eles querem conversar sobre o assunto e isso tem que deixar aberto sempre que quiser conversar. Às vezes querem tentar encontrar e é uma minoria, né? Comunicação positiva, falar a verdade sempre, não apenas contar, mas conversar. Entender que o filho vai passar por momentos diferentes na compreensão da sua história. Cuidar com como fala, errado dizer seu filho é adotado, seu filho foi adotado. A adoção é um processo. Hoje não é uma característica, nem um diagnóstico. Falação demais não adianta, né, na hora das regras. Não dar ordens desnecessárias, eles não têm ainda, uma criança que veio de um abrigo, não tem ainda condições de entender tudo o que você quer, tudo o que você acha bom, uma ordem de cada vez, ordens no positivo, não ameace, dê opções, mas isso tudo eu vou fazer uma palestra para vocês depois, é uma palestra só sobre educação de filhos, tá? Bate boca, não retruque, né? Mas diga, eu entendo que você ficou chateado. A criança pode dizer para você, eu não gosto mais de você, para você dizer, eu te amo do mesmo jeito, e agora você vai lá no teu quarto fazer a tua tarefa. Enfim,
roda de conversa para solução de conflitos com a família, vários truques que a gente ensina, né, para a gente aprender depois a educar os filhos. Vai ter que ensinar a regular emoções. Nossa, eu sei que isso é frustrante, mas você conseguiu manter a calma, né? Ensinar e aprender a reduzir a ansiedade. A gente ensina também nas práticas educativas, tá? Como elogiar, tem que cuidar. Não diga você foi um anjo, diga você foi muito generoso em dividir o seu lanche. Fale do aqui e do agora. Não diga você fez muito bem, aposto que vai fazer assim no futuro. Não, gostei da solução que você encontrou para essa questão. Seja descritivo, não diga nossa, maravilhoso, bom trabalho, diga gostei muito das cores que você usou nesse desenho. Você percebe? A educação, ela tem várias técnicas que a gente ensina sobre como a gente analisa e controla comportamento. Então, criar um filho genético e um filho por adoção é igual e é diferente. É igual porque pode haver surpresas nos dois. É igual porque você não vai determinar a vida deles, nem do genético, nem do por adoção. É igual porque podem ficar doentes. É igual porque vão aprender a confiar e amar você. É igual porque é você, o adulto, que vai ensinar valores e regras. É diferente porque o filho por adoção tem uma história passada. É diferente porque se moraram em abrigos, aprenderam questões que hoje precisam desaprender. E a comunicação da adoção, a gente tem que lembrar que crianças que mais precisam de amor vão pedir isso da maneira menos amorosa possível. Então, nós somos os adultos. Os pais devem entender que o filho não pode ser o salvador do seu universo e nem o salvo. Ele é um filho, pode até ser, mas ele é um filho e você é será uma família. E as crianças que estão nos abrigos, o que elas dizem? Elas mostram esperança, como diz a Sherry. Eu acho que eu vou ser adotada, porque já está na hora de ir embora e meus pais já vão chegar. 10 anos. Rosa, 13 anos. Acho que eu vou ser adotada porque eu já tirei 3 fotos para mostrar para o juiz. O João, 11 anos. Para mim, ter uma família é um sonho bem grande. E o João diz, eu não tenho mãe, eu sou filho de Deus, Deus é pai, mas eu estou procurando uma mãe. Você conhece alguma que queira me levar? E o que, que os filhos por adoção gostariam que vocês, os pais, soubessem? Sempre contem a verdade sobre a nossa origem, mesmo que a adoção tenha sido quando a gente era bem pequenininho. Sempre ouçam nossos pontos de vista. Prepare-nos para que a adoção seja vista como algo positivo em diferentes idades, nós entendemos coisas diferentes. Trate todos com igualdade. Não da mesma forma, porque somos diferentes, idade, gênero, mas com igualdade e justiça. Não espere que a gente seja perfeito. Não nos comparem com nossos amigos ou com filhos de seus amigos. Entenda que, às vezes, separações e morte são assuntos dolorosos para a gente. Ame-nos incondicionalmente, não importa o que aconteça. E a nossa identidade sempre está no contexto da família, de duas famílias. Não podemos apagar nossa história. Sejam compreensivos e positivos. Esteja sempre presente, nunca desista de nós, nunca vá embora. E a gente quer isso, né? Crianças escolhendo caminhos da vida. É o direito daquela criança de ser filho, de ser amado. É crianças criando asas para a vida. Nós queremos sorrisos de uma criança, sorrisos de todas as crianças, sorriso presente,
tantas famílias internacionais adotantes no mundo, tantas famílias nacionais famosas no mundo, tantas famílias o tempo todo, em todos os estados que adotam especiais. A Aline adotou um menino do Mato Grosso, de uma tribo indígena, e ele que ia com síndrome de Down. A daqui, a Juliana adotou aos 8 anos. Aqui, duas adoções. A Lenilde, a Suzana. Tantas em todos os estados, produzindo famílias. A Yara adotou um menino com paralisia cerebral. Aqui também, uma síndrome de Down, uma adoção interracial. Tantas histórias. Aqui, uma adoção especialíssima de uma anencefalia menina. Enfim, tantas histórias em todos os estados, em todos os momentos, fazendo com que as crianças, sorrindo, que sejam felizes. E no quintal de Ana também temos várias famílias bonitas, felizes. E logo vocês vão estar aqui, né, no nosso PowerPoint, mostrando e promovendo sorrisos em crianças, não é? E promovendo amor. A Viviane e o Cláudio adotaram o Williams quando ele tinha quase 18 anos. Se nós somos seres de afeto, então a adoção nunca é tardia. E chame de clã, chame de rede, chame de tribo, de família, não importa como você chame, nem quem você é. Você precisa de uma família. Obrigada pelo contato. Aguardo as perguntas de vocês. Deixo aqui meus contatos. Lídia, como sempre, só falar que a Juruá dá um desconto aqui para vocês de 20%, porque ela é muito fofa, essa editora com os meus livros. É só escrever lá no código Lídia20, tá? Muito bem, se alguém quiser perguntar... Eu não quero perguntar, eu quero te agradecer. Eu vou precisar sair da reunião agora. Mas, Lídia, sua palestra foi balsâmica. Muito obrigada. Obrigada, querida. Você é sempre querida. Fica com Deus. Todo mundo aí, fiquem com Deus. E que tudo seja maravilhoso na adoção de vocês. Tchau. É um beijo, vai você com Deus também. Lídia, muito obrigada, sempre maravilhoso, né? A gente te ouvir. Eu falo que eu saio daqui pronta, né? Pelo menos para levar todo esse conhecimento e aplicar na minha maternidade também, para ser melhor mãe para os meus filhos. Nós já temos aqui algumas perguntas, e eu acho legal que as pessoas possam fazê-las. Antes de tudo, eu vou também consignar a presença do Felipe, que é o advogado voluntário do Quintal, que tem também uma pergunta para fazer para a Lídia. Ele hoje preside aí a Associação do Movimento de Adoção do Rio de Janeiro. Então, Felipe, está com você a palavra para você fazer a pergunta. E desculpa, Lídia, os rabiscos, não sei como foram parar aí. Mas, enfim, eu vou descobrir. E não sei, nunca vi isso. Também, nunca vi disso. Eu fui até olhar para ver o que era. Conversei com o Nelson aqui para a gente descobrir. Nelson, oi, Lídia. Boa noite. Oi. Eu sou Felipe Fernandes. A gente se conhece de alguns Enapas. Especialmente eu me lembro de você no Enapa de Belo Horizonte. Não sei se você lembra de mim. Vai estar me olhando aí. Mas eu era bem mais magro. A verdade é essa, né? Agora estou mais gordinho. Mas, enfim, te ver sempre é uma alegria. Eu agradeço a Bárbara e a introdução. Acompanho o seu trabalho, os seus livros, seus estudos, suas palestras. Você é uma mestra para todos nós que vivemos e mantemos os grupos de apoio, né? Hoje eu estou na presidência aqui da AMAR, que é a Associação do Estado do Rio de Janeiro, dos Grupos de Apoio e Adoção.
Estou lá na Angaad também, sou assessor jurídico da Angaad desde a época do SAF, desde 2007. Enfim, estamos nessa luta há muito tempo. Eu adorei a palestra, várias horas tive vontade de perguntar alguma coisa, mas não ia fazer isso para não atrapalhar o seu raciocínio. Estava pensando, teve dois momentos assim, que eu fiquei mais inquieto, vamos dizer assim. Na questão que você estava falando com relação ao luto pela infertilidade, né? Eu tenho uma filha de 2 anos, fez 2 anos na sexta-feira. A gente demorou um pouco, eu e minha esposa, a gente demorou um pouco para conseguir engravidar. E esse tempo que a gente demorou foi um tempo muito aflitivo, eu posso dizer pela minha experiência pessoal. A gente resolveu, acho que uns 3 anos antes de conseguir engravidar, a gente resolveu fazer, ter filho, né? E aí começamos a pensar em tratamento. A gente já era habilitado para adoção, porque eu já me habilitei há muito tempo no quintal, estou no quintal desde que o quintal começou, então isso foi uma... Desde que eu conheci, ela foi minha estagiária no quintal, inclusive, como estagiária do jurídico do quintal. E aí a gente já tem esse lance da adoção, que a gente quer adotar e tal, mas queria ter o filho biológico também, e demorou. Essa demora foi muito, muito angustiante, especialmente para ela. Ela se sentia muito incapaz. Assim, a gente virou, como é que chama? A gente foi buscar, né, a causa da não realização da gravidez. Aí tem um nome que agora está me faltando, é uma sigla que fala que a gente não tem causa aparente. Agora me falta o nome da sigla, mas pessoas sem causa aparente, acho que é isso. E aí a gente começou alguns tratamentos e tal, mas acabou conseguindo. Então, assim, eu penso em quem não consegue, né, pela via tradicional, sexo e aí, a partir disso, ter a gravidez. Antes de postar, passar essa questão, concordar com você, porque você fala logo depois na questão da adoção sendo forma de filiação, né? Adoção é o processo, né? Eu brinco, às vezes, no quintal, quando a gente está começando um grupo, que... Eu não sou advogado, eu sou, na verdade, um obstetra jurídico. O que eu faço são partos, né? Eu faço partos na justiça, porque é a forma que a adoção se dá. Então, assim, a gente pode ser pai através do sexo, através da inseminação, através da fertilização, através da adoção. E a gente vai ser pai, mãe, todo mundo do mesmo jeito, né? Depois isso acaba, ninguém precisa ficar se apresentando. Olha, eu sou Felipe, filho por inseminação artificial. Eu sou a Lídia, filha pelo sexo dos meus pais. Eu sou a Bárbara, filha por inseminação ou fertilização. Ninguém fala isso, não precisa falar isso. A gente vai contar isso para quem a gente gosta, para quem a gente quer, para quem eventualmente a gente acha que vale a pena. Mas eu queria que você falasse um pouco para a gente, aproveitar a oportunidade de você estar aqui ao vivo e em cores, para falar um pouco desse luto da infertilidade, né? É um momento muito difícil que os adotantes passam, e depois a aceitação, porque tem que, depois do luto você tem que aceitar e correr para o abraço, que é planejar, passar pelo curso, enfim, passar pela habilitação, ser aprovado, ser avaliado. Enfim, queria que você falasse um pouquinho sobre isso. Adorei sua palestra, muito obrigado por estar aqui com a gente. Imagina, obrigada. Então, é bem essa questão. Na verdade, quando a psicologia fala do luto, é um luto assim, é uma questão que você vai lá, você chora, você fica triste, você realmente, nossa, é muito difícil. E daí, aquilo, sabe, você vai trabalhando aquilo, isso que a gente chama de luto. Você trabalha aquilo, você fica triste, você chora, tudo que você tem que chorar. Mas aí aquilo acabou. Se você não fizer isso, se você fingir que isso não aconteceu, eu vou fingir que isso não existe, ele volta. Então, isso que a psicologia chama, quando a gente diz um luto, é igual quando uma pessoa morre mesmo, que você tá, você vai lá, você chora, é um ritual que o ser humano tem. Né? Você vai lá, você faz missa, você isso, você percebe, você chora.
Né? Você não vai dizer, ah, eu vou fingir que isso não aconteceu. Então, muitos, às vezes, pensam dessa questão, vou fingir que isso não existe, porque aí a adoção vai me salvar. Não, você tem que se salvar antes. Pode até acontecer, né? De engravidar, o que é mínimo a possibilidade, ou você pode engravidar antes, como você colocou. Eu acho que talvez seja bonito, talvez a melhor questão, né? Ou seja, bonito você ter filhos biológicos e adotar, é bonito, porque às vezes você nem precisa, né? Nem precisaria mais adotar, como você, como a Bárbara. Eu não gosto muito, particularmente, de chamar por nomes biológicos o processo de adoção. Isso é uma questão meio pessoal minha, que eu não... Assim, por exemplo, mesmo a questão... Ah, você nasceu, a gestação foi no meu coração. Sabe, quando a criança é pequenininha, lá tudo bem. Depois ela já vai confundir um pouco a história. Eu gosto mais da verdade mesmo. Então, eu acho, isso que a gente falava, desde a época do Fernando Freire lá, né, Bárbara? Que a adoção não é uma imitação da biologia. E não pode ser. Ela é um processo diferente. É um processo... verdadeiro, único, de filiação, com a mesma importância, com a mesma característica. Mas você não pode fingir que é, né? Eu estou com a gestação, não gosto, gestação adotiva. Mas também não tem nada de mais quem usa isso. Isso é uma questão minha, não é errado necessariamente. É coisa. Mas o luto é importante, como a maioria ainda se habilita por causa de esterilidade, né? Que é quando você... está garantido que não pode mesmo, ou infertilidade, às vezes não se sabe nem motivo, às vezes não se sabe, tem pessoas, eu conheço pessoas que já fizeram 10 inseminações in vitro, também é uma loucura, também é uma loucura, né, em se pensar. É uma fortuna, mas, sabe, a gente, é difícil você julgar o outro, sabe? A gente não pode julgar outros, cada um tem a sua história, cada um tem a sua questão. Então, a gente tenta, na psicologia, entender os comportamentos e prever como prevenir determinadas funções, determinados distúrbios. É isso que a psicologia, a boa psicologia, faz, não é só... melhorar o ruim, o que já está estragado, é prevenir novas questões, que é o que a gente tenta e os grupos de apoio fazem com a adoção. Bom seria se não existisse tantas crianças nos abrigos, bom seria se fosse como na França, por exemplo, em que a mãe decide que ela não quer aquele seu bebê, ela é preparada para deixar a criança, se chama accouchement sous X. Lá o aborto é permitido, mas ela pode optar, por exemplo, em deixar a sua criança para adoção. Bom seria se fosse assim, mas nós temos, numa pesquisa recente que eu fiz com crianças de abrigos e de crianças que estavam numa ONG, que já tinham família, mas estavam sendo atendidas em contraturno escolar, nós encontramos histórias mais terríveis nas crianças que eram atendidas em contraturno, ou seja, que tinham famílias. Crianças que eram espancadas, abusadas, terríveis. Se o nosso serviço social fosse tão bom quanto nos Estados Unidos, por exemplo, que é uma profissão muito importante lá, aqui não é ainda, infelizmente, porque é um trabalho importantíssimo, nós teríamos 500 mil crianças, como tem os Estados Unidos. Tem 500 mil crianças no sistema por ano. Enfim, eu sempre falo demais, viu? Podem me cortar aí, Bárbara. Mas, Lídia, só para complementar uma informação que a Lídia falou, que foi da diminuição das crianças em acolhimento, até para dar informação a todas as pessoas. A gente tinha até outubro do ano passado o CNCA fazendo a conta de quantas crianças tinham em acolhimento, que era o Cadastro Nacional de Crianças Acolhidas. Esse Cadastro de Crianças Acolhidas estava com quase 50 mil crianças, como a Lídia falou. E agora diminuiu para 34 com a atualização que o CNJ fez com base no Sistema Nacional de Adoção
que é o novo cadastro, né? O que mudou no cadastro virou Sistema Nacional de Adoção e Acolhimento. Mas eu também, aí, Lídia, eu confesso a minha preocupação para onde essas 14, 15, 16 ou 15 mil crianças foram parar, porque se elas estavam lá, era só uma questão de limpar o sistema, o que, que aconteceu, né? E outra coisa, lembrei aqui qual era a sigla, era ISCA, Indivíduo Sem Causa Aparente, quando você não está conseguindo engravidar, mas é sério, é verdade, isso é uma sigla médica, quando você está tentando, tá no processo de querer engravidar e não está conseguindo. Mas conseguiu. Vamos lá. Ô, Lídia, é a Aline. Ai, Aline, seu sobrenome é difícil. Aline Nietzsche. Acho que é assim, Nietzsche. Nietzsche. É, ela tem uma pergunta bem legal para falar. É parente do filósofo, Aline? Eu acho que é. Acho que é. Aline quer fazer de viva voz, que aí é uma oportunidade para você se apresentar também. Tá aí, Aline? Ah, sim. Acabei de ver ela falando aqui. Aline. Ela falou que não pode agora, Babi. Ah, então vamos lá. E quando os filhos não adotam os pais e pedem para voltar? Olha, é muito raro. Eu diria, existiram problemas com os pais. A não ser que seja uma história bastante dramática, uma criança, por exemplo, um adolescente. Eu já escutei histórias assim, querem adotar uma criança menor, tem uma criança de 4 anos, mas tem um irmão de 15. E aí o sistema meio que obriga que os irmãos sejam adotados juntos. E às vezes isso não funciona, isso tem que ser muito bem pensado, porque às vezes... tudo bem, eu quero essa pequena, mas aí veio o irmão de brinde ali, tem que ter muito cuidado. Mas geralmente, eu repito, e nas histórias que a gente já fez e já pesquisou e nos livros, amor é construído. Como eu mostrei aqueles casos horrorosos de devolução de crianças, inclusive pequenas, foi erro dos pais aquilo, tranquilamente. Não tinha nenhum problema com nenhuma daquelas crianças. Então, quando a gente diz erro dos pais, quando você pensa, eu que trabalho com práticas educativas parentais também, nossa, nós temos famílias tenebrosas. Os pais fazem coisas horrorosas. Nós sabemos disso, vocês sabem disso. Então, só que os biológicos ninguém devolve, né? Mas maltrata, manda embora, não dá bola. Então, o ser humano, e de novo eu digo, a parentalidade é a tarefa mais complexa que existe. A gente precisa se preparar. E hoje eu digo, é muito mais difícil educar uma criança. Então, tem que ser uma situação muito, muito... difícil, em algumas horas, para a própria criança não querer mais. Por exemplo, uma das questões que eu coloquei ali, uma das histórias, inclusive uma pessoa, né, a moça sozinha adotou um menino de 7 anos e depois de 2 meses ou 3 meses, na convivência, levou de volta para o abrigo porque ela dizia que ele chorava de saudade do abrigo. O que vocês acham que podia ser feito? Primeiro, não se conversou com essa criança. Primeiro, não se tentou criar o vínculo com essa criança. Depois, tem que sim, claro, se ela sentir saudade, você vai ter que ir lá e levar para visitar os amigos do abrigo. Eram os amigos que ela tinha. Você pode ir lá fazer uma festinha de vez em quando, você pode ir lá... Não é assim, agora vou cortar esse passado dessa criança e acabou. E eu quero que ela me ame infinitamente assim que ela chegar em casa. Não é? Nós somos adultos. Os pais são adultos. Isso é que a gente tem que ter noção. Nós somos adultos e a gente sofre, a gente se encanta, a gente tem problemas, a gente tem insegurança. Imagina uma criança. Uma criança está em desenvolvimento, gente. Ela não tem nem cérebro pronto ainda. E essas crianças, então, têm cérebros
não prontos e machucados. Né? Então, é muito complicado. Então, a gente tem que se preparar. Agora, a maioria absoluta das adoções dá certo e funciona e estão felizes. E essa é a melhor questão para mostrar como é bonita a questão. O que mais? Estão pedindo para você falar mais sobre o Diário da Gratidão. Diário da Gratidão. Estou indo pela ordem. Tem várias, depois de várias, vários truques, de, inclusive de comportamento pais e filhos, mas que fica para uma próxima palestra. Mas esse Diário da Gratidão é bonito e é muito estudado. Eu estudo há algum tempo já uma outra área da psicologia que se chama psicologia positiva. E não é aquela questão assim que aparece nas mídias, assim, do coach, vamos pensar positivo. Não, não. É vamos fazer positivo. Vamos encontrar o positivo. E essa é uma questão, um comportamento bastante estudado já, com pesquisa, sempre tudo muito pesquisado, que se chama o Diário da Gratidão mesmo. É um caderninho que cada pessoa tem, e que todo dia você coloca, antes de dormir, você tem que escrever, e às vezes descrever, três coisas, pelo menos três coisas, pelas quais você foi grata naquele dia. E não repita. E sabe por quê? Porque a gente tem que buscar coisas. Ah, eu hoje fui grata porque achei a minha blusa azul que eu achei que estava perdida. Pode ser uma bobagem. Pode ser hoje eu fui grata porque me assistiram e não foram muitos que saíram da sala. É, hoje eu sou grata porque eu estou aqui em casa, na quarentena, mas eu tenho uma casa para ficar, sou privilegiada. Então, é um exercício muito bonito mesmo e que já foi muito pesquisado. Isso aumenta a sua satisfação com a vida, sua qualidade. E isso é muito legal de ensinar os filhos. Quando tem pais e filhos, a gente inventa, às vezes, pote da gratidão. É um potinho. E uma vez por dia, toda a família tem que colocar no papelzinho uma coisa pela qual é grata. E aí se abre aquilo em conjunto, por exemplo, uma vez por semana. É muito legal. E aí se dá rezar. Tem o pote do elogio também, que é legal. Você coloca um elogio e depois abre no final de semana e dá risada. Então, são vários truques que se cria vinculação, sabe? Porque a família antigamente era assim, ah, eu dou cama e comida, eu pago tudo e eles que fiquem satisfeitos. Hoje a gente sabe que você tem que criar vínculo, que você tem que fazer, você tem que criar, você tem que conquistar o afeto do outro. E esse de olhar a psicologia positiva, ela nos ensina o olhar, porque o ser humano, ele foi criado, o nosso cérebro tem o que a gente chama de um viés negativo. A gente sempre olha o ruim primeiro. Isso serviu para a nossa evolução enquanto espécie, quer dizer, eu tinha que correr, eu tinha que me fugir das outras espécies. Não é ruim, eu posso, eu tenho que ter uma certa ansiedade, eu tenho que saber que um carro está vindo na minha direção para eu fugir dele. Mas eu esqueço de olhar as coisas boas, em especial nos filhos. Quando os filhos estão brincando junto, eu passo reto. Quando um bate no outro, daí eu vou lá chamar a atenção. Então, eu tenho que olhar quando eles estão brincando bonitinho, ir lá e elogiar. Então, esse, o Diário da Gratidão, é muito pesquisado e ele é muito favorável em várias circunstâncias pessoais e familiares, e que te ensina a ver um pouco as coisas positivas que existem cheio no mundo, né? E mais? Bom, a pergunta sobre os laços que as crianças criam nos abrigos, da Carla Mota. Como manter e lidar uma amizade que a criança fez com outra no abrigo? Obviamente, depois que a criança é adotada. Então, eu acho que tem que respeitar, tem que ser conversado muito com essa criança. Se ela realmente tem amigos, se ela gosta desses amigos, por que não? Não pode convidar de vez em quando para ir lá na sua casa
Claro que se é um abrigo com 50 crianças vai ser difícil, melhor você ir lá. Né? Então, não pode romper laços. Aos poucos, ela pode ir se afastando, ela vai fazendo outros amigos, ela vai fazer amigo nas escolas, ela vai ter outros laços, mas é a história dela. A gente sabe, a Bárbara já fez, né, o caderno da família aí no quintal de Ana. A minha história, cada um tem a sua história, é bonito, mesmo que seja no abrigo, é um abrigo, é, faz parte da existência, tem que ter a foto dos amigos. Eu já escutei histórias assim que os pais produção falaram, eu não quero levar nada, nada do abrigo, nenhuma roupa, nenhuma foto. Não pode, gente, nós somos seres de afeto. Ao mesmo tempo que não fez, a criança vem pronta para se agarrar. Quando é adulta, pode até querer ir lá conhecer o abrigo que um dia ficou como criança. Um dia, eu estava lá na Bahia, fui visitar a Santa Casa de Misericórdia, inclusive tive o maior susto, porque entrei numa sala e tinha uma réplica da Roda dos Expostos, em Salvador. E tinha o sininho e tudo, e o guia, era uma coisa com guia, ele perguntou, quem quer tocar o sininho? Ele explicou o que, que era, e tinha a figura de uma boneca ali dentro da roda. E eu quero tocar, parecia uma tonta. E aí eu toquei o sininho, ele falou, agora gira. Ah, nem a boneca a gente consegue girar. E naquele dia, por que, que eu contei essa história? É, porque eu contei porque naquele dia a gente estava andando ali e de repente eu vi um monte de gente falando em inglês, etc. Era uma pessoa que tinha sido adotado por um estrangeiro, que era um adulto agora, tinha 30 e poucos anos, e voltou ao Brasil para conhecer o abrigo onde ele tinha ficado, a Santa Casa de Misericórdia. Então, você veja, nós, o tempo todo, o ser humano quer, tem esses laços. Esses são os aniversários, são as festas. Então, eu não posso cortar isso da vida dessa criança, que vai ser meu filho, né? O que mais? Com certeza. Eu quero até comentar que com a minha primeira filha, a gente costumava ir na cidade onde ela nasceu, já ela maiorzinha, para mostrar o hospital onde nós fomos buscá-la, para levar na pediatra, mostrar o fórum onde nós fomos pedir. E a gente costuma, como era perto da casa assim, da cidade onde meus pais moram, a gente volta e meia costumava fazer isso, porque era muita emoção para mim, para o Sávio, né, rever essa história. Aí no final eles, mãe, você todo ano traz a gente aqui, eu não preciso, eu já sei. Ela dava sorvete, essas coisas, mas para a gente era assim uma coisa extraordinária rever aquele caminho todo, né? E no final, tadinha, ela já estava cansada, eu já sei. Aí ela falava com a pediatra. Muito, muito. Mas é legal, né? Quer dizer, ela conhece tudo, né? Então, mas é muito legal essa história que você contou, porque às vezes, veja, tudo tem que ser uma sintonia, né? Como ela tinha muita liberdade com vocês, quer dizer, era uma família muito próxima, ela pôde falar para vocês, olha, agora chega, né? Eu já sei, eu já conheço. Isso é bonito, então tem que estar antenado. Porque o que existem, às vezes, eu já escutei várias vezes em pesquisas, é o oposto. A criança, ou adolescente, ou adulto, falando, eu queria saber mais a minha história. Eu queria conversar mais, mas eu tenho medo de magoar meus pais. Eu tenho medo que eles pensem que eu quero lá voltar para a família, ou que eu, mas eu queria saber, pelo menos, aonde que eu fiquei, ou qual era o fórum, né? Então, vejam que diferença. Então, ter essa questão de você saber, de ter uma abertura com a criança, né, ou com o adolescente, na adolescência isso pega, né, em especial. Porque daí ela está tranquila. Tem, às vezes, crianças e adolescentes que não querem saber nada também. Que ela, ah, sim, tá bom e pronto e vamos adiante. Então, cada história é uma história.
Agora, aquelas que têm muito medo de perguntar é porque, às vezes, não existe uma abertura que os pais digam assim, tudo bem conversar sobre isso. Você pode até, né, ficar com o coração apertado, claro, porque são humanos, não são, né, não são perfeitos, mas tem que deixar esta abertura. Aí eu vou falar da segunda. A segunda é muito curiosa, minha segunda filha, né, adotiva. Então, ela um dia chegou para mim e falou assim, eu queria saber mais sobre a minha história. Falei, ué, mas eu acho que eu já te contei tudo. E ela, não, acho que não. Eu falei, ah, então vamos esperar seu pai chegar, que aí ele também vai me ajudar a lembrar de tudo. Na verdade, eu estava assim, meio receosa das perguntas que ela fosse fazer. E aí... quando o Sávio chegou na hora do jantar, eu falei, olha, Maria Fernanda veio querendo saber mais da história dela. Aí ele falou, minha filha, o que você quer saber? Porque a gente está aqui para contar. Então, ela, na verdade, o que ela queria saber, ela já sabia. Né? É. Então, eu acho que ela queria ouvir, né? Não sei, reiterar a informação, etc. Mas, enfim, a gente tem que dar essa abertura. A minha preocupação inicial era porque a história dela é um pouco mais, digamos assim, sofridinha. Então, eu estava assim, receosa dela fazer alguma pergunta que levasse a uma declaração. E ela tem 12 anos. Mas, na verdade, ela estava querendo saber tudo que ela já sabia, né? Mas por isso que a gente tem que ter... também tem que responder o que a criança pergunta, não é isso, Lídia? Tem que, às vezes é uma coisa pequenininha e a gente acha que é uma coisa. Às vezes é isso que você falou, é bonito. Ela queria saber o que ela já sabia. Na verdade, ela queria conversar sobre isso. E também, eu digo mais, a verdade é sempre muito boa. Mas quando é uma história catastrófica, também acho que não precisa contar. Sabe? Foi deixado embaixo da roda de um caminhão e quase que passou o caminhão embaixo. Não sei se precisa tanto. Né? Teve uma que foi deixada no terreno baldio, uma das primeiras que eu entrevistei. Essa sabia na boa, mas não, pelo menos quando são pequenos, claro que não precisa. Assim como não precisa xingar os genitores, são os cretinos, são não sei o quê, porque claro que os pais por adoção às vezes sentem raiva, é humano, às vezes é humano, então a gente não precisa, é humano, nós somos humanos, né? Mas tem que cuidar com o quanto, não sei se precisa detalhes, não precisa, às vezes você pode dizer, olha, eu não sei bem, só sei que a gente já sabe que nunca é culpa da criança, nunca, nada que você possa ter feito é culpa, são sempre os adultos, né? Pode ter tido algum problema, pode, eu não sei. Então, contar coisas muito, muito trágicas, né? Não sei também se é legal, pelo menos quando são menores. Agora, pergunta, o que você acha da busca incessante pela família biológica da Gisele Toledo? Como hoje é feito, não seria melhor que a legislação mudasse para dar um prazo mais curto para essa busca biológica e rapidamente encaminhar a criança para adoção para que não cresça em abrigos? Ah, ela está falando da busca aí antes, né, da criança ser adotada, essa busca pela reintegração familiar, pelo que eu entendi. Acho terrível. Acho terrível, eu acho que tem que dar uma chance. Mas a família biológica pode ser, deve ser avaliada em todos os termos. Então, se é uma família que usa drogas, que não sei o quê, que não sei o quê, ou o sistema põe ela num sistema que realmente possa ser curada, né? Que possa mudar, ou realmente vai embora. Né? Nessa última pesquisa que eu falei que eu fiz, foi uma aluna de mestrado que conversou com crianças de duas casas lares muito boas, tinham crianças que estavam há mais de 5 anos, tinha várias crianças e adolescentes que tinham ido e voltado 5 vezes para sua família.
Isso não pode acontecer. Isso eu não entendo o sistema. Isso é um avilte, no meu entender. Eu não gosto de falar muito do sistema, porque eu não sou do sistema, mas não pode, entende? Ou realmente ela tem condições e existe esse serviço social, psicologia, psiquiatria, que possam avaliar aquela família. Agora, ficar indo e voltando cada vez é um baque, cada vez é uma martelada no cérebro dessa criança. Então, isso devia ser muito claro. Uma das primeiras, lá quando eu comecei há 30 anos numa instituição, uma das primeiras que me deixou muito tocada era uma menina que foi para um abrigo e que tinha sido abusada pelo padrasto. Ela tinha 1 ano e 3 meses. A mãe tinha sido conivente. Essa menina, ela foi para adoção depois de 4 anos. Tem cabimento? Não tem cabimento. Ou, esses tempos até eu fiquei sabendo pela diretora do Oblique que ela está ótima, que ela não lembra, que ela não sei o quê. Que fiquei super feliz, né? É bom quando a gente sabe das histórias. Mas não faz sentido. Não faz. Então, tem coisas que não têm volta familiar. Sinto muito. São vulneráveis, estavam numa posição, tudo bem, são pobres, são não sei o quê, mas sinto muito. Mas nós temos que proteger a criança. É a criança que tem o direito de viver em família boa e em comunidade. Maravilha. Outra coisa que estão colocando aqui é que quando a criança tem repulsa por sua própria história, como lidar com isso? Eu acho que ela tem o direito. Eu acho que, como eu falei, tem que deixar aberto se ela quiser conversar. Isso tem que deixar muito claro e várias vezes. Se for uma história muito complicada, é claro que tanto pais quanto filhos devem ter apoio, não só dos grupos, como apoio profissional. Às vezes ela não quer conversar, mas com um profissional, com um psicólogo, ela pode conversar. Mas às vezes ela não quer, às vezes ela realmente não quer saber muito mais do que aquilo. Às vezes não tem história, às vezes foi uma criança que foi abandonada na porta de uma igreja, por exemplo. Não tem história da família. O que ela sabe é assim, eu fui abandonada, eu fui deixada para morrer. E isso dói. Em algum momento ela tem que conversar com alguém sobre isso, né? Seja os pais, sejam profissionais, seja num grupo. Por isso que os grupos de apoio agora fazem pós-adoção, inclusive tem pós-adoção para os filhos, são trabalhadas questões dos filhos, isso é bonito. Então, é necessário. Tudo que a gente deixa assim, escondido, de propósito, é complicado porque ele pode aflorar. Por isso que a gente fala do luto. Criança também tem que ter o luto da sua própria história. Ou seja, ela tem que entender um pouco o que aconteceu e agora é uma outra fase. E que de vez em quando ela tem o direito de ficar triste, porque todo mundo fica triste de vez em quando. É isso mesmo. Olha, eu quero dizer que nós temos aqui a Alessandra Araújo de Várzea Paulista. Temos também, já esteve aqui conosco, teve que sair, a Rejane, do grupo Acalanto Natal. Quer dizer, tem muita gente bacana aqui do Brasil todo. Nossos amigos do Rio de Janeiro, a Helene, a Adriana. Agora tem uma pergunta que é importante. O que que você acha quando a criança quer conhecer os pais biológicos, insiste encontrá-los e qual a idade que você acha mais adequada? Eu usaria a idade oficial. Ela tem direito aos documentos dela aos 18 anos. Né? Então, é nessa idade que ela... que poderia se pensar nessa questão do encontro, né?
Normalmente os encontros, eu até já participei de uma, veio uma moça lá de Israel tentando encontrar a mãe, a genitora aqui, e eu fiz a intermediação. Geralmente eles não são bons, porque vem aquela fantasia, às vezes pelos filmes, né? Tem um filme no Netflix, chama Lion, que é também um menino que vai encontrar depois a família dele. Então, geralmente é muito romantizado, mas a maioria, todos os que a gente conhece, eles não são bons, porque não tem vínculo, não tem, não é um romance que vai, tudo vai dar certo, a não ser que tenha a história da família por adoção, esteja numa situação ruim. Sim, tem coisas que são complicadas, mas não tem vínculo, geralmente não tem história. Mas o jovem, aí eu já digo que é criança, não, mas o jovem, lá com seus 18 anos, se ele tiver esse desejo, ele tem o direito à sua história. Não é fácil achar isso, e eu digo também pelas minhas pesquisas e por outros, a maioria não quer. Mas tem alguns que querem, em vários momentos, às vezes chegou na adolescência, às vezes ficou... Está pensando em namorado, às vezes é questão da genética, como é que é a minha genética, ou seja, é complicado eu não saber nada, às vezes eu posso ter uma doença genética, quer dizer, quem tem filhos por adoção sabe que tem que fazer um acompanhamento médico muito frequente, né? Com vários exames, porque você não sabe se lá o bisavô dele teve alguma doença, mas os biológicos também não, você pode ter um bisavô lá que teve câncer, você nem sabe, por exemplo, e veio na tua genética. Então, eu diria, quem realmente, os filhos que querem, ele tem esse direito, mas eu jogaria com o dado oficial. Antes disso, não é legal. Antes de 18 anos. A Ana Paula, então, finaliza aí com a última pergunta para a Lídia. Por favor, Ana Paula. Boa noite, gente. Vocês estão me ouvindo? Estou. Vamos. Meu nome é Ana Paula, né? Eu sou aqui de João Pessoa, né? A gente faz planejamento. Estou participando do pós-adoção aqui em João Pessoa, do GADJP. E eu adotei uma menina, Isabel, quando ela tinha 6 anos. Hoje ela está com 9 anos, faz 3 anos que ela está comigo, né? E a minha questão que eu trago para a Lídia é em relação à parecença. Ela tem muita vontade de se parecer comigo. Né? Então, ela, por exemplo, tem dias que ela acorda e diz, mamãe, o meu nariz está afinando. Está mais fino o meu nariz, falta só ele crescer mais um pouquinho para ficar parecida com você. Ai, que amor. Né? Então, assim, ela tem a questão da parecença muito forte, né? Comigo. E às vezes a gente sai, por exemplo, vai a algum lugar, né? Já aconteceu isso em algumas situações, e as pessoas dizem, é sua filha? Eu digo, é minha filha. Ela não parece com você, né? E aí, assim, como eu trabalho isso com ela, né? A questão da parecência, se eu... Ela me pergunta, mamãe, eu pareço com você, você me acha parecida com você, né? E aí eu queria saber de você como que eu trabalho essa questão da parecência com ela, quando ela me pergunta se eu afirmo, né? Se eu... O que é que eu faço, né? Algumas pessoas acham parecida, algumas pessoas falam, mas parece muito com você, parece com o pai, né? E assim, na família, a gente vê, ela também percebe, né? Que às vezes, na conversa com as famílias, o pessoal fala dos primos, né? Ah, mas a fulana, que é a priminha, né? É a cara do pai, né? Então, ela diz, mas eu também pareço com a minha mãe. Eu também pareço com a minha mãe. Então, a minha pergunta é nesse sentido, de como a gente age em relação à parecência. O que é melhor dizer para a criança, né? Bela pergunta. Quero dizer que eu estive na sua cidade o ano passado, viu? Adorei. Fui lá passear, ver o pôr do sol lá da coisa. Enfim, é uma bela pergunta que já vou colocar na minha próxima apresentação. Eu sempre digo assim, existem vários tipos. A parecença é uma questão complexa e importante para as crianças. Então, às vezes, tem que fazer, forçar, às vezes, a parecença psicológica em especial. Porque às vezes você é muito diferente. Às vezes você é uma pessoa clara que adota
uma criança negra, por exemplo. Como é que você vai ser parecido? Então, forçar assim, nossa, desde pequenininho, você veja que você coloca para dormir, você coloca a mão embaixo do travesseiro, igualzinho seu pai faz. Você já percebeu como é que você senta na cadeira e cruza a perna? Igualzinho eu faço, mas olha que coisa. Então, você dá uma forçada na aparência psicológica e ela vem mesmo, né? Inclusive, você força. A aparência física, às vezes, é muito difícil, às vezes são pessoas muito diferentes. E às vezes a criança realmente quer, o adolescente às vezes se ressente com isso também, porque em especial ele não sabe com quem ele é parecido, porque isso o mundo inteiro fica falando, né? Mas é parecido com você, mas é parecido com você, mas é por não sei o quê, mas é parecido com o pai, é parecido com... Quando é gente estranha, você pode ter umas saídas engraçadinhas. Se alguém que não é nem íntimo pergunta, nossa, mas ela não é parecida, você pode lançá-la, é parecida com o avô dela, igualzinho, você não conhece. Então, você combina com ela antes, né? Combina com ela antes umas respostinhas engraçadinhas para não encherem a paciência, né? E pode forçar, pode. Ah, eu quero fazer mecha no meu cabelo para ficar mais parecido com você, ou eu quero pintar. Agora, o importante é valorizar a própria aparência, a gente sabe disso. E isso a gente tem que fazer você, o contrário, né? O adulto queria ser parecido com ela. Nossa, eu queria mesmo era ter esse teu cabelo encaracolado. Já pensou? Não ia precisar nunca mais ir no cabeleireiro, porque você faz assim, ele está encarando. Então, são algumas estratégias que podem ser combinadas com as crianças, porque é importante, sim, isso. Forçar a aparência psicológica. Para estranho, você dá um chega para lá, né? Ah, é parecido com a bisavó dela, nossa, mas é igualzinho, você não faz ideia, e pronto. E para de falar. E para os mais próximos, para ela, né, para a criança, você diz, nossa, você querer ser parecida com ela, isso é muito legal. Obrigada, Lídia. O que mais? Lídia, nós vamos encerrar as perguntas, que já está tarde também. Você deixou os seus contatos, e eles também podem mandar para o quintal, que nós mandamos para a Lídia. Eu quero agradecer muito, os elogios aqui no chat são os maiores possíveis, palestra maravilhosa, inclusive quando você falou que não é preciso contar tudo, principalmente a parte mais sofrida, que gera até humilhação para a criança, gera um desamor, um sentimento de desamor. Várias pessoas aqui se sentiram muito confortáveis, porque nós temos aqui a Luzier também, que é do grupo de Caxias, no Rio de Janeiro, que já é mãe adotiva, então tem esse sentimento, a própria Helene também. Nós temos aqui a Tati Brito, do Maternizagem de São Vicente, São Paulo também. Então, quer dizer, é um sentimento que também dá um conforto para os pais adotivos, quer dizer, a verdade sempre liberta, mas a gente também não precisa gerar a dor profunda na alma. Assim como também, eu penso que a gente também não precisa crucificar a família biológica para a gente prevalecer a nossa maternidade, porque isso também gera sofrimento para o nosso filho. A gente tem que amenizar, né, esse sofrimento, já nessa linha da psicologia positiva, né? Criar um ambiente de amor. Mas os elogios aqui, palestra maravilhosa, excelente, adoramos. Eu queria até que a Estela depois pudesse ler tudo, mas nesse momento eu vou pedir para todos abrirem os microfones, por favor. Faz essa gentileza.
Todos abriram os microfones? Sim. Nós fazemos um agradecimento coeso, firme, forte à Lídia, com uma salva de palmas, pessoal. Ou assim também, né? Que a gente aprendeu. Muito bom. Obrigada, gente. Obrigada. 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 Obrigada.